thank you Fala Elite Gamer, tudo bom? Aqui é o Brum, gravando hoje o overview da Carrack, ou Carrack para os mais íntimos, e como a gente fala com os amigos lá no Discord. Pro resto do vídeo eu vou falar Carrack mesmo, tá? Não vou ficar... Porque para falar Carrack eu tenho que... Deixa eu ver aqui como é que pronuncia certo o inglês. E eu não vou ficar fazendo esse exercício mental, não. Eu vou falar Carrack mesmo, é, brasileirado, do jeito que a gente fala. E essa nave foi uma, uma nave muito hype tá, ela tá ali bem atrás de mim tá dando uma tremendo um pouquinho ali por causa da tempestade aqui de neve eu estou em Microtech que é o planeta mais gelado e mais distante do sistema Estentam. eu vim aqui mais por causa da paisagem mesmo até pouco tempo atrás estava estava bem pior estava rolando uma tempestade de neve aqui bem forte agora Deu uma acalmada, abriu um pouco o clima, é até melhor para a gente fazer essa filmagem, né? Bom, vamos lá para a nave, para a gente começar o nosso review. É uma nave bem grandinha, não é pequena não, ela tem quatro andares. O último andar dela ali é bem pequenininho e tal, só uma sala e enfim, já já você vai ver. Mas, ainda assim, é uma nave bem impressionante, você pode ver que aqui a, o vidro aqui a cabine dela tem uma visão bem ampla o que é muito bom né para exploração que é o que ela se destina eu sempre gosto de fazer um comparativo aqui ficar do lado do landing gear da nave para você ter noção do tamanho dela é, é igual eu falei essa tremedeira aqui é por causa da das ventanias aqui mas aí ó, dá para ver o tamanho dela aqui, né? Bem grandinho, o landing pad. Landing pad não landing gear. Então aqui, outra coisa interessante que já é legal a gente falar. Isso daqui é um pod de carga modular, quer dizer que a gente vai poder tirar isso daqui e colocar outras coisas. Então, ela vem de fábrica aqui com o pod de carga, mas a gente vai poder trocar por outros, ainda é, não definido exatamente quais serão, né? Mas a gente vai ter isso daí. A outra coisa também que é interessante dizer antes de entrar na nave é essa traseira dela aqui foi mudada às pressas, tá? Então você vê que tá bem simplona, bem retona. A textura aqui sem, sem, sem detalhe. Então, nossa, que coisa. Feia, mal feita, mas é porque foi feita na correria, isso daqui, tá? Tava de um jeito, os players reclamaram muito e eles pegaram e modificaram isso daqui meio que em cima da hora, é por isso que tá bem, bem simplão, assim, bem simplório, tá? Pode ser que, dependendo da data que você tá vendo esse vídeo, a nave já esteja diferente, porque com essa traseira dela, por exemplo, eles ainda vão trabalhar nisso daí, né? Eu tô julgando aqui, é o servidor de teste do teste que está se ele está em acesso antecipado a gente consegue julgar o alfa e de vez em quando eles liberam o beta da próxima versão do alfa ou seja o beta do alfa e é por isso que a nave ainda está meio que interminada aqui mas eu estou fazendo um vídeo para você ter isso daí em primeira mão Então vou abrir aqui a rampa da garagem Então essa aqui é a garagem dela. A rampa vem até aqui embaixo. Uma rampa enorme. A garagem que com muito espaço dá para você colocar tranquilamente aqui dois ou três veículos, dependendo do tamanho deles. Você consegue se for moto, vai ser vão ser mais ainda, né? Mais motos ainda. Você vai tranquilamente colocar, sei lá quantas motos vão caber aqui, 20? Exprimido nunca dá para saber até tentar, né? Aqui tem uma coisa interessante, que é uma proteção para você limitar aqui até onde o veículo pode vir. Ah, cabe nave aí? Cabe, cabe, é essas naves menores, né? Mas eu só não sei como que seria... Se seria seguro entrar com essa nave aqui, né? Esse que é, o, que é o problema, né? Você pode acabar explodindo as duas naves Tentando uma coisa dessa A gente vai começar aqui pelo andar de baixo Aqui tem uma escada que dá acesso aos outros andares da nave Tem quatro andares ao todo Aqui tem um elevador Que já dá lá em cima Próximo do da ponte, próximo da cabine, tem que o colar de docagem para docar para casar lá com outras naves, né? Para você poder se conectar com outras naves outras estações que tenham esse tipo de entrada aqui. Ela tem muito desses espaços aqui de armazenamento de traje, né? Traje, armadura, muita a nave inteira tem esses espaços aí. Então, se não falta lugar para você colocar guardar as suas armaduras. Aqui o primeiro pod de carga, como eu disse, a gente vai poder trocar isso daqui por outros tipos de pod. Então tem elevadorzinho aqui para descer lá embaixo, mas eu não vou descer não. Aqui o segundo pod, tem lembra, né, a Caterpillar, eu vou deixar aqui também o um vídeo sobre a Caterpillar para se você ainda não viu. Ela também tem esses módulos de carga aqui modulares. Então aqui a gente já está no terceiro. Aí aqui a gente já está na nave mesmo. Né? Aqui como eu disse, mais desses espaços de armazenamento de traje. Espaço para você guardar a arma. Muitos espaços. Né? Então isso daqui vai uma arma aqui e vai outra aqui. Então você consegue colocar oito aqui. Do outro lado ali tem mais. Então, se muito espaço de armazenamento nessa nave aqui. Você pode ter trocentos trajes e trocentas armas que ainda vai sobrar espaço. Aqui, é o acesso da torre, da torreta traseira, aquela que tá ali embaixo, né? Que você viu quando eu tava ali do lado de fora da nave. E aqui a gente tem. O elevador central da nave. É interessante entrar nele que você vê a altura dela. Você vê que ela é uma nave bem alta. Isso é um dos motivos do hype dela, é que ela é bem overpower. É uma nave que faz muita coisa muito bem. Ela explora muito bem, ela pode fazer um combate bacana também, que ela tem umas armas bacana. Ela pode fazer trade porque ela tem um espaço muito bacana de carga também. Então a nave, bem overpower. Então a gente estava lá no porão. Agora a gente subiu aqui para o quarto andar, onde a gente tem a área de cartografia. Que segundo eles, vai ser assim, um grande diferencial na exploração. Em que você vai poder ver sistemas, planetas e luz com muito mais detalhes. Poder fazer é, a varredura deles, achar pontos de interesse neles, etc. Diz que essa sala aqui vai ajudar muito nisso. Então a gente tem um. Um desse aqui tem um desse lá na ponte também. Uma versão menor disso daqui. Aqui, escape pod. Do lado de fora. Né, a janelinha lá para fora. Como eu disse, mais espaços para guardar traje. Muitos, muitos espaços assim. Aqui a gente tem uma área de descompressão né, para poder sair lá fora. Então, essa porta aqui dá para sair lá fora através dela. Deixa eu até ver se dá para abrir um hangar daqui. Não dá. Isso daqui ó, é um hangar. Então, essa porta aqui toda abre. Essa porta não é esse uh, portão, esse gate, enfim. Ela abre e você entra com uma nave pequena aqui. Pode ser um Fighter, pode ser a Pisces, que a nave foi projetada especificamente para caber aí e, e servir como. É uma nave complementar na exploração. Ela tá ali dentro, inclusive. Depois eu posso mostrar. E é isso. O quarto andar é só isso daqui. Não tem muita coisa não, tá? Então vamos aqui agora para o terceiro andar. E é aqui que tá a parte de dentro do hangar. É, a nave não está aqui, ela sumiu, não sei porquê. Né? tinha uma pensa aqui e sumiram com ela. Então aqui você vê que é um hangar hum, mais ou menos espaçoso, né? Não dá para chamar assim de espaçoso, mas antes da gente ir lá para frente, vamos dar uma olhada aqui atrás primeiro, tá? Então aqui a gente tanto desse lado quanto do lado do outro lado a gente vai ter acesso às torretas laterais da nave. É uma área meio que só de passagem mesmo, né? Não tem nada aqui útil, a não ser a entrada aqui para a torreta. Essa torreta eu achei muito legal, que lembra a torreta da Millennium Falcon, né? Arredondada e tal, e ela sai todinha para fora. Então, se você ver aqui, você percebe que ela tem um ângulo muito bom, muito bom mesmo. Ela consegue mirar até para frente Deixa eu voltar aqui, olha Você consegue acertar uma nave na frente Dela, tá vendo? Você consegue acertar inimigo aqui na frente dela Geralmente isso não ocorre, né? Quando você tem ó, Inclusive tem uma nave ali, ó É outra carry Que é outra carraque que tá Posada ali também, será que o cara tá fazendo Vídeo igual eu? É, não sei. Eu vou até sair daqui, porque, enfim, pode, pode dar pepino, né? Mas então, como eu disse, dá para você mirar bem aqui na frente da nave, em cima, embaixo. O ângulo aqui de visão de, de manuseio dessa torreta aqui é excelente, muito bom mesmo. Ó, voltando aqui, aqui tem uma área que eu não entendi muito bem o que, que é, que aqui está ali na frente a engenharia. Mas antes da engenharia tem essa salinha, essa sala aqui Que sinceramente eu não, não entendi qual que é a, o motivo, razão para ela existir Achei uma salinha bem inútil Mas aqui já seria a engenharia em si Então tem aqui os motores então, A gente vai poder fazer manutenção né, dos motores por aqui Lá na frente tem um elevador para descer E aqui a gente tem uma escada Aqui a gente tem acesso a diversos componentes da nave. No futuro a gente vai poder consertar, né? A gente abre, vem cá com uma ferramenta e conserta manualmente os componentes. Então tem vários componentes aqui, aqui também. E essa nave tem uma coisa estranha, que é o acesso ao tanque de combustível dela. Não entendi por Então aqui a gente consegue acessar o tanque de combustível. Então, aqui tem o um A. E do outro lado ali tem o um B. É tanque de combustível B. Ainda não dá para entrar lá. Não sei como é que vai ser esse acesso aqui. Ou se, é, se não vai ter acesso, vai ficar só assim mesmo. Veremos no futuro como vai ser. né? Aí, lembrando, eu vou deixar o melhor para o final. Beleza? Aqui o acesso ao um hangar, é um hangar bem modesto, mas poxa, é um hangar, né? você consegue levar uma nave dentro dela. O que é muito útil, você levar uma nave aí pequena de combate, uma nave pequena de exploração, você posa ela, sai na nave menor, para economizar o combustível da grande, e para ganhar agilidade, etc. Uma coisa que eu achei bem legal foi o efeito sonoro aqui. Achei muito bem feito. O som da nave como um todo, o som dos motores, o som desse. É, do portão aqui da do hangar abrindo. Eu achei muito bacana mesmo. Muito legal. Muito bem feito. Aqui a gente tem outro elevador para descer para os níveis inferiores. Aqui a gente tem a sala dos drones, tá? Assiste, a gente vai ter drones para várias coisas. Aqui seriam. Essa nave viria com drones para auxiliar na exploração. Então aqui está a cadeirinha onde você comanda o drone e eles vão ficar aqui nesse espaço aqui, tá? Então tem outra lá também, então, essa aqui seria a sala de controle dos drones, e aqui a gente tem a sala do mecânico. Não entendi muito bem o que, que vai, qual vai ser a utilidade dessa sala aqui, mas vamos ficar aí para o futuro próximo quando tiver inseridas me a, a mecânica do mecânico. Aí a gente volta aqui para dar uma revisada e ver o que que o mecânico vai fazer dentro dessa nave. Tem, tem esse aparelho aqui que parece que dá para pôr coisas dentro dele, consertar, talvez, sei lá, você pôr sua arma aí e consertar alguma coisa desse tipo. Vamos ver como vai ser, tá? Agora que a gente já está chegando na cabine, aqui antes dela tem alguns escape pods, né, para escapar se a nave tiver para explodir. E aqui tem a cabine, né? a ponte da nave. Aqui a gente tem acesso à torreta de cima. Aqui a gente tem um assento de suporte. Ó, o frame está bem ruimzinho aqui por causa da cidade lá. Essa cidade é bem pesada. Eu vou sentar aqui rapidinho no Gunner para você ver como funciona a torreta remota. Deixa eu entrar nela aqui. Então, essa é aquela torreta lá de cima. Você não precisa ir lá com o avatar para poder controlar ela, dá para controlar daqui. Aqui, como eu disse, tem mais um painel aqui, um holograma de cartografia, só que menor. Também vai ajudar aí na exploração. E aqui tem tipo um, uma área que, do tipo onde o capitão, o comandante ficaria, né? ficaria aqui em cima dando aí as ordens para o resto da tripulação e se ele quiser ele pode assumir o controle aqui só que você assume o controle mas fica de pé Eu posso controlar a nave aqui Vamos decolar com ela as Animações do Landing Gear recolhendo, bem feito demais, achei muito legal, e o nosso amiguinho tá ali ainda. Ó. Vamos dar uma passada lá, mais uma ali. A galera tá pegando carraque vindo para cá, não sei porquê, talvez seja porque o visual é bonito. Ó, tem uma ali. Vamos dar um arrasante aqui, assustar o camarada. Só não posso cair em cima dele. E a outra tá ali. É uma nave que ela, ela tem uma aceleração muito boa. Porém, para conseguir parar ela é complicado. Olha, eu tô tentando ir pro lado, ó. Eu tenho que ir, me inclinar todo aqui. para conseguir mudar a direção dela. O cara saiu ali num, num veículo. Outro veículo ali também. Estão dando um rolê aí. Ah, esses dois veículos estavam aí dentro de outra carraque. para você ver, né? Que realmente dá para Dá para carregar tranquilo esse tipo de veículo nela. Bom, vou deixar o pessoal se divertindo aqui. Vou para um lugar um pouco menos movimentado para continuar o overview. Bom, vim aqui para um lugar no meio do nada para continuar o overview. É até bom que o FPS melhora também, que você, tá você ter esse problema. Quanto mais gente num lugar e quanto mais coisa num lugar, então por exemplo, a gente estava ali no meio da, de uma cidade pior fica o FPS. Então aqui no meio do nada vai ser mais tranquilo da gente continuar e a gente vai ter uma experiência mais fluida também. Aí é claro que a gente não vai ter ninguém aí para matar a gente, né? Pode chegar aqui porque a sense antecipado alfa é assim, a galera tem muito disso, fica um matando o outro sem motivo nenhum. Quando o jogo já tá lançado, o pessoal já faz isso, então imagina assim, jogo em alfa, é pior ainda, né? Então aqui a gente está a gente está seguro, né? Aqui a parte de baixo da cabine, então a gente tem aqui assento, assento do piloto e dos dois copilotos. Aqui tem uma área aqui para guardar alguma coisa. Eu não sei se seria um componente da nave que ainda não está presente, mas enfim, se você quiser levar alguma alguma algo precioso, você pode colocar aqui dentro. Tem aqui também os computadores da nave oito computadores no total. Computadores Star Citizen vão ser uma coisa muito importante, porque a gente vai adicionar funcionalidades nele. Então, por exemplo, você quer transformar uma torreta em um ponte de defesa para atirar em mísseis e torpedos, você vai poder. Se você quer utilizar um computador para coletar dados de exploração e armazenar dados de exploração, você pode. Se você quiser utilizar para é, colocar uma IA que vai controlar as torretas e fazer elas ficarem automáticas, para não precisar ali de um NPC ou um humano ali nela tirando, você vai poder também. Então vão servir para várias coisas, quanto mais computador melhor. Ela, e as naves de exploração, como elas vão precisar, aí, parece que de espaço de armazenamento para dados exploratórios, elas vêm com bastante computadores. Então eu tenho aqui oito no total. Isso daqui, não faço ideia do que, que é esse buraco aqui e aqui a gente está quase na parte mais legal mas antes vamos dar uma olhada aqui na sala do capitão aqui é a sua mesinha né caso você seja dono de uma dessas livros nas estantes depois vai dar para a gente personalizar todas essas coisas aqui da estante e tal aqui a é o quarto do comandante né uma cama exclusiva para ele aqui o guarda-roupa que eu inclusive deixei aberto mais local aqui para guardar traje banheiro aqui exclusivo e tal essa aqui é a área de, de habitação da nave né onde a galera vai vai passar a maior parte do tempo aí entre uma missão e outra então aqui tem a área onde a galera vai arrancar e tal espaço de convivência do pessoal Muitos detalhes. Tem até molho aqui. Ó. Aqui do outro lado é a mesma coisa. O pessoal deixando umas anotações ali. Então desse lado é isso. A área de convivência aí. A cabine do capitão. Né, do comandante da nave. Desse lado aqui tem uma sinuquinha, um espaço de lazer, ainda não está funcional. Aqui, banheiro. É, tá fechado aqui, deixa eu abrir. E do outro lado aqui a gente vai ter as camas da tripulação aqui a gente tem duas beliches, muitos guarda-roupas aqui, né? Deixar aberto aqui também. Então tem quatro beli duas beliches, quatro camas, mais essa cama aqui, cinco tripulantes, com comandante seis. Então, confortavelmente dá para carregar em missões longas seis tripulantes, né? Confortavelmente viajando aqui. E desse lado aqui tem um chuveiro. Então aqui, dois chuveiros aqui para tripulação dividir. E agora vem a melhor parte, tá? A parte que eu guardei para o final, porque foi a parte que eu achei que ficou mais bem feita e, e ficou bem overpower. Que tem nave mais cara que essa aqui, maior que ela, e não tem isso, tá? Que é a Bahia Médica. Aqui a gente tem a Bahia Médica da nave. Aqui para trás, antes da gente mostrar a baia médica, deixa eu até lembrar o que, que tem. Ah, sim, a gente tem o um elevador. Esse aqui é o elevador que a gente usou para subir. A gente subiu lá de baixo até o quarto andar, aquele elevador principal da nave. Mas agora só falta mesmo a gente conferir aqui a parte da baia médica ou Med Bay, que ficou muito massa. Na minha opinião, claro, né? Então, aqui para começar, a gente tem essa área aqui de descontaminação, detalhe muito bacana. Então, passou dela aqui. Tem uma, duas camas de recuperação, e tem essa cama principal, que seria um que também é uma zona de quarentena, né? Então, assim ficou fantástico isso daqui. Me lembrou muito esse, esses med Bays que tem de filme sci-fi que a gente assiste, sabe? Eu achei que ficou muito bem feito isso daqui. E assim, de, dedicar um bom tempo a isso daqui. Eu achei que ficou muito, muito massa. Então tem essa cama médica aqui. Um aparelho ali de ressonância, seja lá o que for. Esse painel aqui, dá pra mexer nele? Aqui, aqui eu posso. Escolher aqui se eu. Se eu renasço nessa cama aqui. Então, se eu morrer, eu volto para essa cama aqui. O Starcito vai ter essa mecânica, né? Quando você se tiver uma nave médica ou uma nave que tem uma baia médica, igual essa daqui. Se você morrer, você volta ali para a cama que você setou. Como a sua preferida. Aqui é uma área do doutor aqui, com microscópio, remédios e tudo mais. E então uma outra dessa do outro lado também. Ó, luvas muito, muito bem feito. Isso daqui, muito bom gosto nessa baia médica. Bom, e é isso. Lembrando que tem outros vídeos de naves do Star Citizen também, como por exemplo o vídeo Nave Bruta, que é um vídeo muito legal, vou deixar aqui em cima nos cards a playlist com todos eles, tem muita nave bacana no jogo, com muitos detalhes, eu acho que isso que é o legal de Star Citizen, né? esses detalhes que eles colocam na nave, faz a gente realmente emergir ali no jogo... E, enfim, achar que a gente está numa espaçonave de verdade dentro de um desses filmes sci-fi que a gente tanto curte. Se você gostou desse vídeo, não esquece de clicar em gostei aí embaixo, se inscrever se ainda não é inscrito e ativar as notificações para receber mais vídeos como esse. Um abraço e até o próximo vídeo. Valeu!